Cadê? Fala aí, mano. Pronto. Tô precisando de alguma coisa. É seu brioco, Jeff? É quase que você chega aqui primeiro que eu, porque o cachorro me mordeu lá na perto da DP. Oi? Nossa, não, é que eu tive um imprevisto, sabe? Foi parar no médico. Tá tranquilo. Quanto que vai ficar o trampo aí? Ah, já dos caras. Tô falando, Vi, posta foto com o John. Eu tô tentando marcar uma sessão de foto, tá? 700? 700? Vou te transferir aqui.